A saudade é uma visita teimosa que senta no banco da cozinha e vai envelhecendo junto com a gente. Eu já entendi que o calendário não anda para trás e a vida que passou ficou lá na curva da estrada de terra. Mas tem dia que a alma só pede a paz daquele tempo de volta. Não para viver tudo de novo, mas só para sentir aquele abraço silencioso mais uma vez. O cheiro do café na caneca de lata,